Deus, chegou a hora. Neste momento, ao vivo à nossa frente, o evento principal. Esta noite, uma luta especial de cursos árvores. Não disponível em pay-per-view, na HBO ou em qualquer outro canal. E agora, com vocês, no canto vermelho, representando o Canadá, Estados Unidos e Haiti, com um peso combinado de 952 kg, com um total de 20 Grammys, 15 Grammys Jr., 7 MTV Awards, 5 álbuns no topo da Billboard, 3 prémios Nickelodeon Kids' Choice Awards e uma chocante derrota nos Oscars. Eles são os reis dos inimigos, os presidentes da pop, os primeiros ministros da mídia. Senhoras e senhores, meninos e meninas, cidadãos portugueses, preparem-se para os campeões invictos dos pesos pesados.
Nada.